apacentava as ovelhas. Quem é aquele que foi separado para ser vencedor entre seus irmãos? Davi foi escolhido. Quando Deus falou a Samuel, vai depressa ungir Davi, porque ele vai ser um rei de Israel. Um menino segundo o coração de Deus, ninguém dava nada por ele. Foi aí que Deus falou: eu vou te honrar. Chamado eu vou honrar. Vai lá, derruba o gigante que está na frente. Não desista agora, siga, vai em frente. Aquele que te humilhou vai ver Deus te exaltar. Vai ver Deus te nada por ele. Foi aí que Deus falou: eu vou te honrar. Vai lá, pega o meu óleo que eu vou derramar. Ainda tem azeite, vou purificar. Quem tem chamado eu vou honrar. Vai lá, derruba o gigante que está na frente. Não desista agora, siga, vai em frente. Thank you.
Jesus ainda está aqui. Faz milagre acontecer, é somente você crer e ter fé e confiar. Pode ser há quanto tempo for, você pode crer que eu vou ressuscitar. Pode ser há quanto tempo for, você pode crer que eu vou ressuscitar. Chegou sua vez.
que te viu lá no anonimato, hoje está te aplaudindo. Chegou a sua vez. Chegou o dia da vitória, meu irmão. Saia dessa prova, chegou sua vez. Que te viu caído lá no anonimato, hoje está te aplaudindo. Chegou a sua vez. Chegou o dia da vitória, meu irmão. Saia dessa prova, chegou sua vez. Que te viu lá no anonimato, hoje está te aplaudindo. Chegou a sua vez. Chegou a sua vez. De repente você parou, deixou de amar.